fazemos exercícios que demandam força, concentração e equilíbrio, nós contraímos a musculatura. Podemos apertar os dentes nesse momento. Isso é fisiológico. Tente fazer força com a boca aberta. Você não vai ter o mesmo desempenho. Porém, apertando os dentes, nós podemos ter desgastes dentários, fraturas de dentes, de implantes, de coroas, problemas articulares, recessão gengival, dentes amarelados e hipersensibilidade dentinária. O correto é utilizarmos uma placa, um digestivo interoclusal feito de EVA para usar durante o nosso treino e proteger nossos dentes.